Rapaziada, beleza? Voltando aí com o detonado de Clock Tower 3, beleza, galera? Já vocês deixam o like aí, mano. Tá osso, mano. Mas vamos que vamos aí. Não podemos perder. Ai, caramba, já batemos de frente com esse maluco já, mano. E Sirius? Caraca, mentira, mano. O cara fica enchendo o saco, né, mano? Tá mole, não. Droga, velho. A mulher entrou em pânico. Por quê, mano? I found you. A Faldion? Chora mais, filhão. Aqui, ó, pra você, ó. Ó, otário. Que isso? Água de lavanda. Pô, atrapalha até o caminho esse gordo. Dá uma salvadinha de leves aqui que eu não sou otário. Não vou dar ruim se ele me levantar e me matar. Voltou pro mesmo lugar? Como assim? Puta merda, que porra foi aquela ali, mano? Oh, caramba. Opa! Escorrega não, filho. Otário, mano. Ah, não, mano. Delícia, hein? Corpinho podrinho ali. Carta da garota. Uma flecha. Flecha atadura. Flecha atadura? O que significa isso? Flecha atadura. Atadura não é não. Caramba. Vai, tia! Vai, caramba! Que é ruim, mano? Vai dar merda de novo, não, né? Agora duas madeiras, corta. Eu vou nessa primeira aqui mesmo.
Ai! Ah, de novo, mano. É sério isso mesmo? Bom, pelo menos eu não morri, né? Tive que voltar. Nossa, eu tô com água benta só, mano. Agora não tem outra madeira pra passar. Se isso aqui quebrou, ferrou. Na última lá, aquela primeira deu ruim. E essa última aqui com certeza. Vai, tia, vai, caramba. Ai. Ah, mano, que é isso, velho? Mano, é possível. Ah, mano, que bagulho chato, velho. Mano, não tô entendendo isso aqui, cara. A madeira repete? Não, acho que não, né? Ah. Ai! É sério isso, velho? Caramba, filhote. É sério isso mesmo? Pô, teoricamente. Teoricamente. Pô, tô jogando essa parada aqui. Teoricamente teria que quebrar a mais extensa, né? Sei lá. A, como a sendo mais curta. Mas jogo, teoria desses jogos é foda. Ó, tem essa primeira. Certo? Ah, tem que decorar a sequência, deve ser. Decorar a segunda. E essa aqui. Bem, essa aqui é a única que não pode quebrar, né, filho? Ah, mano, o que que foi, velho? Mano. Não vou falar nada de errado. Pra não ter que tirar na edição. Não vou falar nada de errado. Mano, não tô entendendo por que que não tá. Será que eu tô demorando demais lá na hora de atravessar lá? Mas a boneca só corre. Não vou editar não, vou deixar assim mesmo, mano. O pessoal acha que é só jogar? Não, não tem problema nenhum. Agora foi essa bosta. Olha o pano aí dele. Tchau. Tchau. Esse chalé, né? Lá. Found you. Mentira, mano. Não. Não droga. Mentira! Mentira, mano! Mentira! Ah, o cara tá alcançando! Nossa senhora! Vem não! Então não é pra cá, é pra cá. Thank you.
There she is. Vai, caramba. Ai, caramba. Enfrentar esse otarão. Maneiro essa porra. Faixa dourada. Chegou a hora do julgamento. O olho dela não sei se é azul, sei lá, mano, meio esquisita. Corroder, vítimas. Porra, 31 vítimas, caramba. Condenada a 605 anos. Mentira, velho. There she is. Mano, para de mentira, velho. Ai, caralho, que é isso? Prepare to die. Porra, que é isso, velho? Para de causada. Ah lá, mano, para com essa porra, velho. Que mentira. Porra, que mentira, mano. O cara toma flechada e ele continua atacando. There she is. Porra. There she is. Prepare to die. Porra, mano, a câmera me fudeu. Vai, caralho. Caraca, a distância que o cara tá acertou, mano. Ai, caramba. There she is.
Prepare to die! Prepare to die! There she is! There she is! There she is! There she is! Prepare to die! Prepare to die! There she is! There she is! All time. There she is! There she is! Prepare to die! Prepare to die! Uau, cara! Uau, tarão, vai! Ai, tá presinho, tá? Vou chorar. Você vai chorar, noob. Jogadorzinho de FIFA, você vai chorar. Jogadorzinho de GTA, você vai chorar, filhão. Fica falando de jogo, mas não sabe jogar. Ah, é aqui, ó. Aqui, ó. Ó, no telado, ó. Tchau. Não morreu? Tá resistindo, né, no telão? Prepara. Tá lá, otário. É o Mac, parceiro. Seu pesadelo. Só isso, só. Só isso. Virou pó. O que eu ganhei? Trebo? Não sei o que é. Trebo de valor, sei lá. Deixa eu... Só isso, ó. Só isso? Se pegar alguma coisinha a mais. Otário. Entregar esse pano lá pra mulher lá, né? Deve ser. Pano que eu peguei lá no esgoto. Pano não, cachecol, sei lá como é que é nos troços. Mas antes, aquela salvadinha de lei, né, galera? Aquela salvadinha de lei. Mano, esse capítulo foi fogo, cara. Esse episódio aqui, nossa. Chefinho foi difícil, galera. Confesso a vocês que o chefinho aqui deu trabalho. Mas tá lá. Eu também posso te ver. Thank you.
Adeus. Adeus. Guardar El Gamer, lógico, sempre guardando, né, galera? Nossa, caramba, que doideira, mano. A casa se transformou numa torre. Clock Tower. Pode ser. Torre do relógio, né? Me lembrou aquele jogo. Aquele jogo que é de porrada que usa a mulher. Esqueci o nome do jogo. Que saiu até pra Wii U. Saiu pra PS3, Xbox 360 e o 1. Aí o 2 saiu pra Wii U. Caraca, o nome do jogo saiu da minha cabeça agora. É uma mulher cabeluda que. Uma mulher que tem um cabelo longo. Ah, mano. Baioneta. Porra. Baioneta, caramba. Esqueci do nome. Me lembrou essa parte do relógio, me lembrou o Baioneta. Não sei porquê. Fechei o Baioneta, mas essa parte aí me lembrou. É, galera, esse episódio deu trabalho, hein? Cara, doido, fi. Que animação estranha, né? Doideira mesmo. Nossa, a parte dessa animação tá bem legal, né, mano? Então, é, galerinha, já temos que terminar aqui, né? O que é isso aqui? Uma rosa? Temos que terminar aqui porque ficou longo pra caramba esse episódio. Vencemos o chefe, teve aquela animação toda ali, mas fazer o quê? Galerinha, nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like. Tamo junto. Lembrando vocês, todos os jogos estão do canal que estão zerados, né? Estão na playlist, né? Então, tá tudo organizadinho ali. Se você tiver sugestão de como organizar ali, me ajudar aí a compor um canal bacana. Eu acho que o conteúdo, quem faz o conteúdo sou eu, mas quem acaba passando feedback aí, as dicas aí, vem de vocês. Beleza, galera? Então, forte abraço a todos. Até um próximo vídeo. Vou ali, já volto com o detonado. Beleza? Fui!